Maria José! Oi, que bom! Nil Bernardes. Olha nós aqui outra vez. Mais uma vez com o Jornal Sertanejo na TV. Um programa feito para você. E para você, você. E para todos vocês aí, tá? Muito obrigado por permitirem mais uma vez que nós possamos entrar na residência, né? De tanta isso. Gente bonita. E olha o pessoal ligando, o pessoal mandando e-mail, elogiando. Tem uma lista de e-mail. Estão elogiando até a Mazé. Eles estão gostando da Mazé. O povo gosta da Mazé, exatamente. Eu estava falando com o Márcio, falei, Márcio, vamos tirar a Mazé do programa. O Márcio falou, não, pelo amor de Deus. Não, ligou um cara lá, ligou lá, esses dias lá no jornal e disse assim, eu queria falar, não dá para falar com aquela mulher? Que mulher? Aquela louca? A louca? Falei, que louca, aqui não tem nenhuma louca. Não, aquela Maria Mazé, Mauzé, o cara não sabia falar Mazé. Ah, meu Deus. Foi barato. Não, mas a Mazé pode ficar tranquila. Ó, Mazézinha, se você estiver assistindo, não, porque de vez em quando ela aparece aqui feito doida, né? É. Acho que ela está em casa assistindo o programa, vem para cá vem e entra de qualquer isso. Jeito. Se você estiver assistindo, pode ficar tranquila que você não sai do programa não, viu? Tá mais famosa que nós. É, e você tá bem também na fita, viu? É, tô mais ou menos. É, você no programa, só dá você também, que viu? Que isso. O pessoal comenta, um grande compositor, quero música dele, quero fazer meu CD com ele, quero fazer a produção com ele. Eu quero, inclusive, agradecer minha família, minha mãe, minha irmã, meus tios, que têm ligado muito, o teu me elogiando. Irmão, teu irmão mora no Paraná. Meu irmão me elogiou. Mano, obrigado, meu, tá? Mas isso. Olha, vamos trazer agora uma menina maravilhosa. Maravilhosa. É o primeiro programa que ela está fazendo com a gente. Primeiro programa, exatamente. Mas ela já é o quarto CD dela. É o quarto CD dela. E está fazendo sucesso, está cantando, fazendo show. E veio a brilhantar o nosso programa veio hoje. Com né? Vocês... Carla Carola! Vamos cantar, menina, por favor. O palco é todo seu. Sou a chance passou. Já te esqueci e vou encontrar alguém que me queira, alguém que me faça. Era impossível não pensar em você, mas hoje parei e percebi que sua chance passou. Te esqueci e vou encontrar alguém que me queira, alguém que me faça sentir bem. E já te esqueci e vou encontrar alguém que me queira, alguém que me faça. O amor é muito fácil de se entender. Se você não cuidar, um dia vai perder. Era com você que eu queria ficar, mas sua chance passou. Te esqueci e vou encontrar alguém que me queira, alguém que me faça sentir bem. E já te esqueci e vou encontrar alguém que me queira, alguém que me faça. Sabe quem chegou? Carla Carola! No Jornal Sertanejo na TV. Era impossível não pensar em você, mas hoje parei e percebi que sua chance passou. Oh, oh, já te esqueci e vou encontrar alguém que me queira, alguém que me faça sentir bem. E já te esqueci e vou encontrar alguém que me queira, alguém que me faça. O amor é muito fácil de se entender. Se você não cuidar, um dia vai perder. Era com você que eu queria ficar, mas...
Carola! Ei, dá vontade de chegar aqui. Ah, e olha, pelo amor de Deus. Molejinho, né? O swing. Que molejo, hein? Que molejo. Vamos cantar mais? Vamos embora. Mais uma pra nós. Carla Carola, Jornal Sertanejo na TV. Vamos lá. Mentiras, tudo que você me... Minha vida e me engana assim. Você não merece que eu sofra, porque é um fingido e mesmo assim quer ficar comigo. E sabe que você, além de cantora, você é uma excelente atriz. Oh, obrigada! Porque Obrigada, gente. Obrigada. Porque o artista tem que ser completo. E você é uma artista completa. Você canta muito bem, você dança muito bem e você representa muito bem. Tá? Conta a história da música. Na verdade, parabéns. Essa música é minha, tá no meu CD, onde tem várias músicas autorais. Uhum. Também sou compositora. Cantora de Arrocha, pernambucana. Meu Deus do céu. De Recife. Oxente, sou de Recife. Que bom. Então, assim, trazendo aqui pra São Paulo o Arrocha, esse swing gostoso. Maravilhoso. Que é muito comum da gente ir lá trazendo pra cá. Uhum. Graças a Deus, estou sendo muito bem recebida. Agradecer ao meu padrinho Boca Nervosa, que tá meu me acompanhando. Deus do céu. Mas olha. Meu pai também tá aqui. Muito bem então, acompanhado. Então, assim, tô muito bem acompanhada, graças a Deus. Bem. Já fizemos vários shows, já cantamos lá no Coração Sertanejo, já fizemos várias casas e tivemos essa resposta do público muito positiva. Mas que legal, viu? E eu gostaria que
você contasse mais alguma coisinha. Olha, Maria José. Cheguei. E aí, Maria José? Você estava dizendo que ela representa muito menino, bem. Quando completa. Tu chega, tu já fez... chega pensando. Ela fez a escola de arte dramática. Ela canta ópera. Isso, sou cantora formada pelo Conservatório Pernambucano de Música em canto erudito. Estudei 7 anos no conservatório. Vivi no conservatório. Canta, né? Um pedacinho de uma música de ópera. Calma, agora é cansada, vamos lá. Vamos lá. Respira, enche o pulmão. Tre giorni son che nino. Che nino, il lito se ne sta, il lito se ne sta. Meu Deus, gente, do céu. Gente, tô emocionada. Faz muito tempo que eu quero cantar. Eu quero mandar um recado. Eu quero mandar um recado pro meu amigo André Rie. É, que o André Rie às vezes assiste o Jornal Sertanejo na TV também, né? Ele lá na Holanda. Na Holanda. Porque nós temos 3 cantoras que cantam na orquestra do André Rie, que são brasileiras. Sim, sim. Né? São, exatamente. Sim. Foi um sonho meu durante muito tempo ser cantora erudita, mas a música popular me chama, as composições que eu já tinha. Então, mas, meu pai me deu maior apoio. Isso é maravilhoso. Eu saí do conservatório, já fui já logo fazendo meu CD, pegando as minhas composições, gravando. Que lindo. Então, aproveitar também aqui, mandar um beijo enorme para todo o meu fã-clube aqui de São Paulo, que já tem as meninas, um beijo enorme pro meu fã-clube também. O pessoal de Recife, apaixonados por Carla Carola. Galera, me sigam aí no Instagram, @CarlaCarola, Carla com K, Carola com K e 2L, cheio de trelelê. Isso, 2L. Cheio de trelelê, cheio de coisa. E a minha página oficial é facebook.com/CarlaCarolaOficial. No Facebook. Aí você vai ver os vídeos, vai ver as bagunças que a gente menina, faz. Menina, o que eu posso dizer pra você, além de tudo, além do talento maravilhoso que você tem uma aura maravilhosa. Oh, muito obrigada. Você está fadada ao sucesso, pode ter certeza disso. Muito obrigada. Que você já é sucesso. Eu falei isso pra ela lá no escritório do Jornal Sertanejo. Eu falei que o sucesso, ele tem cheiro. O sucesso, você percebe. E o que eu disse para você lá no escritório, que o artista é? Que o artista é um doador de energia. E você vai doar mais energia para nós agora. Vou doar essa música agora que eu vou cantar. É dedicada a todas as mulheres que já tiveram um estúpido em suas vidas. Mas agora eu vou ficar de fora, viu? Fique de fora, deixa eu pegar algum outro aqui. Os homens estão todos se escondendo, que é isso? Os homens estão todos se escondendo. Então, assim, essa música conta como esculhambar com um homem safado no refrão em 30 segundos. Não somos nós. Não somos então, nós, né, doutor? O Nil já sumiu, já. O Nil já sumiu, já. Vamos já tá pra lá. Vamos lá. Carla Carola pra nós. Vocês. Apartamento eu que pagava.
Sertanejo Gold 2015, vocês estão lembrados de mim? Então dá uma olhadinha, gente. Eu tô aqui na Ordem dos Músicos do Brasil, bem no centro de São Paulo. Hoje é a nossa primeira etapa, etapa eliminatória. E você, já se inscreveu? Vamos conferir com a gente? Se inscreve lá, você que é músico. www.sertanejogold2015. Alô, alô, senhoras e senhores. Recebam todos um abraço fraterno do Aguinaldo Timóteo, ligadaço e participando do Jornal Sertanejo. Você não pode perder.